Égua da Gambiarra, parte 7. Galera, hoje eu tô aqui em Blumenau. Será se tem cagada aqui em Blumenau? Eu vou mostrar pra vocês. Cuidado, você que só faz cagada, que eu vou chegar na tua cidade pra mostrar essas matanças. Eu, orelha seca, vou lá pra mostrar pra vocês. Galera, eu andando aqui em Blumenau, eu percebi que não pode cair uma chuvinha que a galera já foge, ó. Tô nessa obra aqui, ó, não tem ninguém. Esse bando de preguiçoso. Bora trabalhar, meu filho. Só porque tá caindo uma chuva? Vem aqui. Ok, galera, a obra aqui, ó. Tá bem feita a obra. Tem umas escoras aqui, abandonadas. A obra aqui. Mas só que ou os caras estão escondidos aqui, ou eles já foram embora por causa da chuva. Esses orelhas secas. Depois tá reclamando que o salário é pouco. Galera, sabe o que eu reparei andando aqui em Blumenau? É que tem muito prédio abandonado. Se tu é pobre, vem pra mim. Se tu é pobre, se tu é liso, não faz obra, seu orelha seca. Galera, já tô em Rio do Sul. Infelizmente não deu pra gravar muita coisa porque tá chovendo. Estou aqui na van, mostra a van aí. Estou aqui na van de Rio do Sul. Mas é isso aí, pessoal. Esse foi o Égua da Gambiarra de hoje. Cuidado com você que só faz cagada, que eu vou chegar na tua obra pra mostrar tua matança. Seu orelha seca.